vamos lá para o primeiro e segundo colocado da categoria Kite Wave Amador, finalizando então, segundo colocado, ele que é atleta da corta, Amando Velejar de Cola, na Ibiraquera, instrutor, casca grossa de muitos anos, lá do Rio Grande do Sul, tá morando na Ibira faz um tempo, vem pra cá, Alemão!